luvas de goleiro e tal. Sim. Pois. E eu fui de homem berinjela. Gente do céu, velho. Você não Eu faz isso, peguei uma né, velho? berinjela, coloquei na calça Você e era daí fui peituda a andando. ponto de fazer isso? Sim, e fui andar num shopping com uma berinjela no short.